Nós, canal Clandestino Channel, diretamente com vocês e da Terra da Rainha, dizendo as veias. Ainda bem que meu patrão falou: não, não, pode ir de boa que o trânsito tá bom, né? Eu não sei onde que ele viu o trânsito bom aqui. Vamos fazer um escamotagem aqui pra gente. Evitar um pouco, né? Tentar evitar um pouco da fila lá. Hoje estamos aí com um supermercado. Estamos indo em direção a papinha deles hoje. Parece que sentaram em cima, cagaram nele tudo, né? Tá tudo cagado. Holloway. Esse Holloway aqui, eu não tô meio em confusão entre Holloway e Harrow. Holloway e Harrow. É em Londres, né? Dentro de Londres. Então é nós lá na bagaia. Dá pra entender aqui direito aqui o negócio. E a fila lá em cima tá toda parada. Vamos passar ali debaixo do túnel. A 13, 406, 406 A10, A10, vamos ali descambando ali pro rumo ali do centro, né? Vamos aqui, Holloway. Pelo que eu tô vendo aqui, não é dentro do central. Mas é um lugar top. Eu não lembro se eu já filmei lá, com certeza deve ter filmado, né? A gente já filmou esses lugares tudo aí. Hoje eu tava saindo aí com... Hoje é domingo. Domingão. Pra mim aqui é domingo. O dia que for sair um vídeo eu não sei. Mas hoje é domingo. Agosto, tem um monte de gente de férias. E... tem uns motores que deu demissão, né? Porque tá daquele modelo ali. E o patrão tava meio arrochado aí, né? Tava meio que... eu lá em casa de boca só um saco. O que você tá fazendo? Rapaz, acabei de coçar a bola direita agora. Vou passar pra esquerda. Não, porque amanhã eu tô meio apertado. Olha o golpe. Lá vem o golpe. Amanhã eu tô meio apertado, não é que você poderia quebrar um galho, não? Ué, nós quebra. Você quebrando o meu, eu quebro o seu. Troca de favor. Semana passada, a migração tá ali. Deu BO. Tem duas semanas que eu tô sem o meu caminhão, hein? Duas semanas. Não, acho que três, né? Só na mecânica. Tira um trem, coloca outro, aí vai, testa de novo, pá, dá pau de novo, quebra isso, quebra aquilo lá. Tem duas semanas e meia, vamos falar assim, né? Hoje ele tava pronto. Cheguei lá, pá, peguei o caminhão. Depois que tava pronto, né? Sujo igual não sei o que. Se pegava no volante aqui, se ficava preto a mão, né? Porque mecânico também tá nem aí, né? Os caras mexem lá atrás, vem aqui dentro, segura aqui, mexe lá atrás de novo, segura aqui de novo. Caga aqui, esparrama aí no para-brisa. Os caras fazem uma... não tá nem aí, né? Sujo. Eu cheguei um pouquinho antes, deveria começar às 11. Vou lá, né? Limpa aqui, tira papel, tira isso, tira aquilo, bate o ar aqui dentro, passa um paninho aqui. Logo que eu chego, se for recar pra engatar essa carreta aqui, logo que eu dou o baque lá atrás lá pra engatar, a trava lá não travava, né? Tenta de novo nada. Aí eu fui lá e travei ela com a mão.
Tem alguma coisa errada. Puxei, não que eu puxei a trava de pra fora de novo pra abrir, a mola. Piu! Vou lá longe. Olha só como é que tá isso aí. Ainda bem, olha só. Como eu falei, né? Ainda bem que ele falou que tava de boa, né? A mola da trava voou lá do outro lado, cara. Soltou, quebrou. E no domingo, né? Se tivesse quebrado outro dia, ainda eu tava ainda, mas no domingão não tem como comprar outra, né? No domingo. Nada. Lá vai eu voltar lá pro pátio com a carreta carregada no supermercado pra trocar de caminhão. Também com o outro aí, ó. O mecânico falou assim, cara, dá pra viajar. Falou assim, não, esse negócio de dá pra viajar não. Me dá outra aí porque eu vou riscar não. Porque praticamente a trava ela fica livre. Né? Porque a mola que puxa ela pra trás pra travar ela. Como não tinha mola, praticamente se eu fizesse isso aqui com o dedo assim, ó, ela abria. Abria e fechava, né? A trava ali. Então, tipo assim, eles aqui ele tem aquela travinha de segurança que serve justamente pra isso aí, né? Porque se acontecer alguma coisa, a trava ela ficar mexendo, ela não abre, porque tem aquela travinha lá. Mas eu falei, aí vai ficar só confiando nessa daí, cara, eu não animo não. Aí ele pegou e arrumou outro. Ó o Rolls Royce lá atrás, lá o branco, ó. Bom, vamos enfrentar essa churanha aí. Deixa eu entrar lá dentro, lá nós mostra mais um pouquinho da estrada que a gente vai fazer. Tem um lugar aqui. Deixa eu ver se eu... Não sei se é aqui. Acho que é aqui mesmo que. Tottenham. Pegar ali à esquerda. Que confusão do caramba. Esse lugarzinho aqui, eu sei a outra estrada que passa pelo lado de lá. Mas o mapa deles diz, dá indicação para passar por aqui, né? E toda vez eu venho aqui, eu tento passar por aqui, mas toda vez eu erro. E lá vai eu de novo, né? Vamos pegar pro lá, pelo lado de lá. Aqui dá. Eu sei pela A10, né? Praticamente onde eu virei aqui, onde eu saí aqui, eu deveria ter ido reto pelo lado que eu sei, né? Mas o mapa deles dizem sempre por aqui, né? Passa por aqui. Vamos tentar aqui agora, né? Acho que vai ser a quarta vez já que eu passo por esse lado aqui. A primeira de baixo da ponte ali eu tinha virado à esquerda. A segunda ali no semáforo ali onde eu virei, Tottenham. Vou pegar pra cá. Vou pegar pra Tottenham. Ali no
semáforo ali, em vez de virar pra cá onde virei direito agora, eu tinha pegado a esquerda, né? E me mandava lá pro outro lado de lá. Talvez hoje. Talvez dê certo, né? Aqui no mapa aqui tá o Tesco, olha o Tesco aí. Bom, o Tesco tá aí. Por enquanto tá certo. Vamos seguir o mapa deles hoje. Tesco à esquerda. Vambora. Peguei a indicação pra Totter. E lá pela 10 também, lá tem um lugar que é meio embaralhado ali, né? Que tem uma ponte baixa e tem a restrição que passa ali no Edmonton ali, que a gente não pode passar. Aí tem que fazer uns giros meio doido ali. Só que por lá eu lembro, né? Eu sei passar por lá. Por aqui já tá sendo a primeira vez. Centralzinha elétrica. Vamos lá, vamos que vamos. Holloway. Aê, oi. Agora eu senti firmeza. Ó, tá achando um lugar aí, ó. Novo. Novo nada, né? Porque tá no mapa deles, né? Porque eu que tava vacilando demais aí, não conseguia pegar a indicação deles. Isso aqui é a 10. A 10 ali agora ali, Seven Sisters. A galera que segue o canal e mora nessa rua aí, Seven Sisters. Aqui perto aqui tem o estádio do Arsenal. Eu só não sei aonde aqui, mas eu sei que ele tá aqui, algum canto aqui, né? A 503. Ali eu tenho que pegar a direita ali, ó. Eita, nós. Vou meter uma seta aqui pra gente pegar. Tem que virar a esquerda, a direita. Baralhado aqui agora, mas preciso deixar eu entrar ali. É hora que eu tô dando seta. Se ninguém deixa, a gente usa a ignorância. Pra ver a carreta fechando em CPC, pá, esse aí é grande, esse aí machuca. Vou pegar essa daqui. Que essa daqui é a... Não sei qual que é. Não tô vendo nenhuma placa. Sei lá qual que é essa.
motinha do cara tá carregada até na tampa, hein? Holloway, Finsbury. Vambora. Ah, pelas casinhas tudo igual ali, essa aqui é a Seven Sisters já, ué. Ah, agora sim nós sabemos onde é que nós estamos. Agora tá perto. A galera até lá. Se eu já tiver filmado lá o lugar lá, com certeza e os seguidores fiel aí do canal, que já conhecem todos os buracos que o Clandestino já entrou, vai reconhecer lá também, né? Stamford Hill, Finsbury, Holloway, Central London. Oh yeah! Dá pra passar? Vai, vambora. Finsbury Park. Universal aí também. Tem até aqui o negócio. Pelo símbolozinho, acho que é aquela brasileira lá, né? Deve ser a mesma. Aí na frente aí. O Macedão botou pra fuder o trem mesmo. Tá aí doido. Universal Church, King of God. Traduzido em inglês. Será que os ingleses da Disney é igual os brasileiros? Não. Eu vi uns casos aí que o brasileiro vende casa, vende carro, vende tudo pra dar pra igreja, né?
Bom, ali tá o Morrisons. Vamos trocar a angulação da câmera pra ficar mais top. Mais violentamente. Praticamente eu tenho que fazer girar em torno dele, né? Vamos lá. Cadê o mapa? Pra sair eu tenho que fazer o giro de novo, depois voltar pra pegar por lá, né? Aqui, ó, por onde eu passava, né, era essa daqui, ó, essa 10 aqui, ó. Só que bem aqui ela tem um pedacinho aqui que é meio, tem uma restriçãozinha aqui, né, e tem que fazer um Hadouken pra sair aqui de novo, né. Aí não, hoje a gente seguimos ele certinho aqui, ó, e até melhor o lugar, né. Bem melhor. Tá piscando? Tá gravando. Aqui agora direita, depois direita de novo e depois direita de novo, né? Pra entrar lá dentro. Aí vai rolar a manobra em sideline e a galera já vai deixando aquele like, já vai compartilhando o vídeo. É nóis aí, campanha rumo a 100 mil inscritos aí, você trazendo aí seu brother pra conhecer o canal. Tão beirando 60, né? Na data de hoje, quando eu olhei, tá 50. 9.600, né? Um trem assim. Falta 400 aí pra chegar a 60 mil. E 40 mil pra chegar a 100. E 900 mil pra chegar a 1 milhão. Vamos lá. Bom, primeiro aqui. Agora nós já vira ali à direita de novo. Essa ruinha aí, ó. Vou dar uma seta, seu corno. Isso. Aqui, ó. Ovo burro da porra. É, Morena fazendo charme. Olha, olha. O supermercado tá aí, ó. Dá uma largada aqui pra gente entrar lá. Sem derrubar o portão. E esse lugar aqui é daqueles ferrado. Não pra entrar, né? Mas pra sair. E ali tá escrito bem no chão ali, keep clear, né? Deixa livre, o cara estacionou o carrinho dele bem ali em cima.
Tá escrito pra todo lado aí, né? Não estacionar, né? É foda. Vamos lá. Senta lá, criança. Vou aproveitar. Vou ali comprar água. A gente não tem água pra ir bebendo. É que eu, como sempre, o problema aqui vai ser sair, né? Mas é nóis. Pronto, chegamos. É nóis. Curtiu, deixa o like. Já compartilha. É nóis, eu vou ficando por aqui. Depois a gente faz aí o vídeo da saída tudo. Apesar que já tem já, né? O lugar aqui a gente já vê. Porque o problema aqui não é entrar, né? O problema é sair depois, né? Esse aqui é o problema daqui, né? Tem que pá, pra puxar a bunda dele pra lá. Vamos dar só um bico ali. Vamos dar uma calculada mais ou menos. Vou levar o papel lá pra ele. Tem que puxar a bunda dele pra lá, ó. Pra dar o balão pra gente sair. É a única maneira. Bom, é nóis. Vamos deixando aqui aquele beijo na bunda. Nós como destino de sideline. Até a próxima. E fumo!